Tudo bom? Agora tem uma vontade pra tirar. Chama ela aí. Tô filmando ela. Bonita da vovó? Você já riu pro moço? Já, ela deu um sorriso. Ela deu um sorriso. Olha, eu nunca vi tão grande. Nunca tinha visto. Ah, você não viu o marido dela? O pai. É o pai dela.